É isso aí, galera. E falando agora então do campeonato, o negócio deu uma mudada aqui. Olha só que loucura, né? Vamos pensar com a cabeça pós-primeira etapa. A gente tem Chase Sexton na ponta, Jet Lawrence em segundo, Eli Tomac em terceiro, empatado com o Plessinger em quarto, com 2 pontos atrás o Dylan Fermantes, com 5 pontos atrás o Anderson. Olha só que loucura. Então o campeonato mudou completamente de uma semana para outra, e isso que é tão animal do ama Supercross ou do motocross em geral como esporte. É muito dinâmico, é muito cara bom, né? O Webb quase fez um pódio na primeira etapa, nessa já foi mal, já tá atrás, se não falha a matemática, 18 pontos. Então, cara, que loucura, que loucura. O Prado tá atrás do Webb, para vocês terem uma ideia. Então a gente tem o Sexton aí com uma pequena vantagem já na segunda etapa. Que bom, cara, muito legal ver campeonato embolado assim. E nisso eu já mando uma pergunta pro meu amigo Thiago, que é bom de palpite. Acertou na primeira que o Jet ia arregaçar, largar na ponta e subir. Apostas para San Diego, meu guri. San Diego, eu vou de Jet. Eu vou até ver a previsão do tempo antes de falar a minha. Não, se tiver seco, eu vou de Jet, Roczen e Webb. Tá bom, tá ansioso, bicho velho. Quer ver na 250? Na 250, RJ, Kitchen e Shimoda. Puta merda. Você quer a notícia boa ou notícia ruim? É, chuva. 35% de chances de chover no sábado. Deixa eu ver aqui o índice pluviométrico. É, cadê aqui? Precipitação. Cara, mas San Claro, Diego. não, deleta. Não, 06. 06 não é nada. E San Diego acho que fecha o estádio, né? Não, e San Diego é lá embaixo, né, cara? Já é mais desertão, mais seco. Se der chuva. É. Já peguei uma chuva lá no sul da Califórnia, não é aquelas coisas de ficar minguando Não. ali, de vai dar, se der uma pancada, vai dar uma pesadinha na pista só e boa. Não, é muito pequeno. E, se não me engano, fecha o estádio lá, se eu não me recordo agora. Mas enfim, cara, ó. Pista seca, eu vou apostar. Vou apostar. Jet, Jason Anderson, Sexton. Você quer os cinco ou quer só os três? Jet, Só os Jason três. Anderson e Sexton. E E na 250. 250 vai dar Shimoda. Agora que tirou o peso das costas dele, você vai ver o japonês voar. Aposto com você. O ano passado foi inteiro assim. É, foi inteiro assim, não. Na carreira dele foi assim. Toda vez que ele não tinha chance, ele foi lá e. Pô, última etapa, ano passado, o motocross, foi lá e ganhou as duas. Então, ó, Shimoda vai dar Jack, Anderson e Sexton. É isso aí. Bora que vamos, então. Vamos para a etapa. Tá avançado. E mais uma cultura inútil. Desde 2022, esqueci a data agora, mas 2022, não acontecia de nenhum piloto Honda ficar no pódio. Olha só que louco. É do começo de 22, esqueci qual que é o dia exato agora. Sempre teve um piloto no pódio, seja ou os irmãos Lawrence ou o Sexton. Louco, né? Baita recorde interessante aí para a Honda. Mais uma coisa interessante também é que a Beta não marcou nenhum ponto. Então agora ela está empatada em último com a Triumph, que nem correu ainda. Ela não marcou ponto. Isso que eu ia te perguntar, por que que a Triumph não entrou? Porque ela vai entrar só de 250 e eu acho que eles precisavam de mais tempo de teste. Né? O ano que vem, que eles vão iniciar o projeto a 450, eles vão entrar com. Precisava, eu imagino que precisava mais de tempo de teste. Preferiram a Costa Leste, que é onde está todo mundo. Tem a base, né? Então tem o Evan Ferrick, que mora na Flórida, o Carmichael está na Flórida, que ele está ajudando a É desenvolver a moto. porque eu tenho um pessoal que está representando o Show Radical para mim nas etapas, e eu pedi para eles, falei, cara, vai lá, mostra alguma coisa da Triumph, faz uma foto, faz um vídeo, manda para a gente. E eles falaram, cara, não tem Triumph aqui, não tem nada, não tem carreta, não tem nada. Eu falei, cara, e fizeram um barulho que ia estar, que ia ter, eu imaginei, só se eles optaram por fazer só a Costa Leste. E a gente tem uma novidade legal aí. Tô sabendo que o Show Radical andou recebendo aí umas mídias. Então tá, isso aí, Thiago. Já pode compartilhar ou não? É, então, a gente recebeu alguns contatos da Europa, pessoal da Ducati. Eu até fiz um story no Instagram do Show Radical segunda-feira, né? Esse vídeo deve sair amanhã, quinta.
Hoje é quarta, a gente fez. Eu recebi esse contato na segunda-feira, logo pós-final de semana do AMA ali. Pessoal da Itália avisando pra gente, ó, galera do Show de Cal, vou avisar vocês, a Ducati vai ser lançada na próxima segunda. Olha que irado, velho. Ele falou, ó, fica pronto, pegou meu contato, telefone e tudo, vou te mandar uns conteúdos em primeira mão para vocês publicarem pro Brasil. E elogiaram o nosso site, falaram, ó, o site de vocês é um dos mais bem organizados que a gente já acessou, muito conteúdo bom, deu os parabéns, tal, coisa ali. E aí agora a gente está estreitando os laços aí, tentando ter um bom relacionamento lá com o pessoal da Itália. E até o Leandro ficou super empolgado. Não, vamos marcar um test ride, vamos marcar um test ride. Tá? Bora, vamos acelerar isso quem aí, rapaz. Quem sabe daqui a pouco vem, né? Eu queria te disse na ligação que a gente fez, trabalhar direitinho, que nem a gente do Show Radical faz com todas as marcas que são nossas parceiras, entregar o melhor resultado e daqui a pouco a gente começa, então, a fazer... igualzinho traficante, primeiro tem que viciar, né, o viciado, né, para ele ficar viciado em você ali, no teu tá fonte, e aí depois você começa a pôr preço nas coisas, assim que a gente sempre operou aqui com o Show Radical, primeiro se prova, para depois pedir. Então, vamos fazer um bom trabalho de marketing junto da Ducati, e quem sabe no futuro aí, agendar uma viagem para Itália aí, para a gente estar experimentando a moto, trazendo conteúdo tanto para o Show Radical quanto para o canal do Leandro Silva, que é nosso grande parceiro aí nessa parte de mídia. Então é isso aí, o contato está feito, graças a Deus hoje, assim como eu vejo que a gente está prosperando junto, né? Cada vez mais o canal LS14 sendo reconhecido, as marcas apoiando. Graças a Deus, Sem isso, não tem como nem você nem eu dar nenhum passo, porque que nem eu digo para a galera, ficar de casa publicando, copiando conteúdo e colando é barato. Agora põe o pé na estrada e é simples. Vai seguir só um brasileiro de motocross. Se não tivesse essas plaquinhas penduradas aqui, irmão, nem comer não, na acontece. Estrada você consegue. Então, olha só, né, Thiago? São muitos anos de estrada, né? Eu parei para pensar, né? Esse ano, graças a Deus, a gente conseguiu melhorar a parte do patrocínio, né? Mais uma vez, Drop Mud, Michelin, quem sabe ainda mais uma grande marca para esse ano. Cara, eu parei pra pensar, eu faço vídeo desde 2018. Cada vídeo meu é 4 horas. Agora eu dei uma diminuída na frequência, porque não tenho conseguido muito tempo pra fazer, ainda mais com duas crianças pequenas em casa. Mas ali na época da pandemia, eu chegava a fazer 2 vídeos no dia, passava 8 horas editando, tá? Eu caí de cabeça. Então não cai do céu, né? Você mesmo, né? Conheceu o Thiagão, era magrinho ainda, pra vocês terem uma ideia. Tinha nem barba branca, né? Então é muitos quilômetros rodados pra chegar aqui. E falando da Ducati, já pensou a gente poder ir lá fazer um test ride e quem que vai recepcionar nós? Antônio Cairoli, cara, é meu ídolo, velho. Seria top demais. Vamos comer o macarrão dele lá, que ele tem, né? Ande rápido, coma macarrão, né? Inclusive, essa pessoa que fez contato comigo lá é braço direito dele. O cara tá dentro da casa dele, o cara falou comigo, falou, não, velho. Então, assim, e, cara, pra galera que acompanha no teu canal, sabe da nossa parceria e tudo, tudo que a gente já vem conseguindo fazer junto, que alguns anos atrás era só conversa, a gente falava, ô, temos que fazer. É verdade. Junto. Era um sonho, né? Temos que trazer isso junto. Inclusive, eu tenho várias coisas na cabeça aqui que eu sei que eu vou precisar de você. E assim como lá atrás eu disse, acabou a gente realizando já bastante coisa. Cara, tem muita coisa por vir. E que nem você disse no início desse podcast, o mundo tá olhando pro Brasil, cara. E quando o mundo olha para o Brasil, ele vai pesquisar quem que é o cara disso, quem que é o cara daquilo. E hoje está encontrando a gente que, nas nossas posições, somos referência hoje. Então, está muito bacana. A galera que acompanha o esporte do Brasil, cara, pode ter certeza. Inclusive, sábado agora, estou indo na apresentação do time oficial da TM, a italiana TM, que já estava aqui no Brasil atuando no Enduro. E eu até falei com os caras, cara, o Enduro é muito massa, cresceu demais no Brasil, tá um puta campeonato. Pra mim, eu posso dizer, em alguns detalhes, até melhor do que o motocross. Mas eu falei com os caras, eles têm as motos de motocross, por que vocês não vêm também com as motos? Ah, vamos pensar, e agora tá caro. Vão ter uma equipe TM no motocross, as motos já estão disponíveis para venda. Acho que até um aluno meu vai ser oficial, o Tanaka, lá do Espírito Santo, não é? Só que você não pode falar agora, né, cara? Porque eu vou estar lá para apresentar, você vai me põe os nomes aqui, velho. Eu não sabia, mano. Como é que eu vou saber? Não, aqui é assim, velho. Não, não tem jeito. As informações chegam. Até soube da equipe Honda oficial hoje, então não vou falar também.
Não, não fala, não fala, não fala. Eu não vou falar, Thiago. Junto aqui, os caras vão falar, foi você que falou e o cara falou no ar. Não, não foi. Não, isso eu posso te garantir que não foi, foi outra pessoa.